Dia 23 de janeiro de 2018, unidade operacional de Porto Camargo, PRF, Paraná. Oh, pode ver que o Xuxo não chega no assoalho. Aí fazendo a retirada dos pardos, ó. Marihuana. Dá pra fazer duas aqui? Vai, mas não dá. Não vai. Você passa por outro lado. Agora passa. Aí.